Eu vim aqui em Campo Grande dar uma palestra para a Patrulha Aérea Civil, né, sobre prevenção de acidente de motocicleta. O que que vocês acharam da cartilha educacional do motociclista? Dá para fazer a diferença? Com certeza! Valeu, rapaziada. Ficam com Deus. Tenham um bom dia aí. Valeu, valeu. Certo.